E aí galera, Chique Show, aqui é o Matuto da Cidade. Tá se inscrevendo no canal do Matuto aí, ó. Filmar pra vocês aqui um casal de choca barrada cantando. Olha que interessante. Os dois cantam. A fêmea ali. Calculo eu, né? Que ele é o macho. Calculo que a outra seja fêmea porque ela dá um chamadinho diferente. E ela é mais parda do que o macho. Mais marrom um pouco. É show de bola.